praia da Fundeb, lá do meio, em Guaracu, Ceará, aprendendo essa beleza natural. Como eu falei, existem muitas aqui em Guaracu. É a Praia da Fibra, é a Praia do Farol, a Praia do Corpo Ponto, é a Praia das Almas, onde fica a Cruz, tem a Praia do Sapuri, conhecida como a Praia da Pedra Rachada. Mais na frente, tem Rio. Canal de Rio do Mundo. Uma beleza lá. Uma beleza. Sensacional. Sensacional. E pra cá, meu digníssimo amigo, primo Manuel Costa. Do Paramu, Ceará, sertão dos Inhamuns. Pessoal, já são 12 horas e 25 minutos.
maravilhoso aqui em Paracuru, Ceará. Estou na Praga Pedra do Meio, Ulisses Produções. Registrando tudo. Eu estive aqui mais cedo nessa área aqui e fiz uns registros. Essa pedra, justamente aquela pedra ali, a pedra da Praia do Meio, é essa aqui, ó, ó. Essa, tá vendo? Coisa linda. Essa pedra aqui, ela estava praticamente descoberta de água. Aí o mar foi enchendo, enchendo, enchendo. Olha como ela está agora. Aí, quer dizer, mais cedo eu consegui fazer uns registros. Agora não posso, porque o mar tá na cheia. Perigoso, perigoso. Agora aqui é uma área propícia para os surfistas. Não só aqui de Paracuru, mas vem de outras localidades, né? De outras cidades, para surfar aqui. Inclusive o meu filho Alisson Lira Angelim. Ele mora no Eusébio. Ele sempre vem aqui surfar nessa praia aqui. Ele ama essa praia aqui. Maravilhosa, viu? É o melhor local para o surfista curtir uma boa, uma onda boa. Inclusive já tem uns ali, ó, né? Esperando uma onda apropriada. Eu vou me aproximar mais para fazer o registro de alguns pegando umas ondas ali, viu? Pessoal, veja a bravura da água ali nas pedras, na pedra grande, ó, a pedra da Praia do Meio aqui, própria para surf, em Paracuru, Ceará. Olha que coisa linda.